Hoje resolvemos fazer uma fogueirinha. Quem mora na roça sabe como que é o fim de tarde, aquele friozinho e às vezes muito frio. E junto com a fogueirinha vamos fazer umas guloseimas. Vamos fazer bolinho de mandioca com ovo e carne moída e pastel de frango e calabresa. E aí, ó, os ovos cozinhando para o bolinho, filhão aí cortando todos os temperos e a massa de pastel já descansando por aproximadamente 1h30. A fogueira rolando, vamos curtir a fogueira e fazer essas guloseimas. A mandioca já está amassada, agora mão na massa para o bolinho. Beijo!